No começo, eu não pensei que nem eu disse, né? Gostei da ideia e já quis vir na primeira vez que eu ouvi falar dessa possibilidade. A única coisa que eu fiquei era com o pé meio atrás, né? Da torcida, às vezes não, tipo, não confiar, né? Por estar vindo de um rival. Não, foi uma emoção muito forte, porque já vinha atuando, né? Contra o Corinthians, muitas vezes, e não tem como não reparar na torcida do Corinthians, que sempre apoia do começo ao fim, incentiva o time, mas agora a gente tem o que passou, passou, e não pode também ficar se lamentando. A gente tem que erguer a cabeça, pensar nos próximos jogos e conseguir os pontos necessários, né? E aprender com os nossos erros, as coisas que a gente fez de errado, para quando chegar no, no, nos próximos jogos a gente não cometer os mesmos erros que a gente cometeu. Para continuar acreditando aí no nosso grupo, apesar dos dois resultados aí ruins que a gente teve, é um grupo de qualidade e com o apoio de vocês, a gente tem tudo para crescer e para lutar pelas primeiras posições e quem sabe sonhar com o título. Então contamos com vocês. Um grande abraço para todos e obrigado aí pela recepção.